sabe, eu já falei aqui em alguns vídeos que eu não sou muito fã daquele tipo de restaurante self-service. Mas como tudo na vida, sempre há prós e contras para cada uma das opções de bares e restaurantes que nós encontramos no mercado. E no vídeo de hoje, então, eu trago para você aqui 3 motivos para você montar um restaurante do tipo self-service. Então, como eu falei, sempre tem aí os prós para todos os tipos de restaurante e hoje nós vamos falar então do self-service. Se você está pensando aí em montar um restaurante self-service, ou tem um amigo, um colega, um irmão, um parente que está querendo aí investir nesse mercado, então esse vídeo é para você. Me acompanhe em mais um vídeo da Gastronomia Profissional. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo da Gastronomia Profissional. Você já sabe aí, meu nome é Pedro Ramos, sou formado em gastronomia, especializado em gestão de bares e restaurantes e história da gastronomia, e trago aqui nos meus vídeos uma série aí de conteúdos relacionados à gestão de bares e restaurantes. Então é muito importante, se você tem um negócio de alimentação ou pretende um dia investir na área de alimentos e bebidas de bares e restaurantes, que você se inscreva aqui no canal, que você ative o sininho das notificações, porque toda semana, claro, de vez em quando eu dou uma falhada aí, porque eu não trabalho só aqui no YouTube, mas praticamente aí toda semana sempre tem de 1 a 2 vídeos com esses assuntos aí relacionados à gestão de bares e restaurantes. Deixa o seu like, isso é muito importante aí para que o YouTube leve o nosso vídeo para mais pessoas. Conheça a nossa plataforma de cursos online lá na Udemy e também, é claro, o nosso perfil lá no Instagram, o Gastronomia Profissional Oficial. Sem mais delongas, sem papo furado aqui, vamos direto ao ponto, porque é que eu acho que sim, existem vantagens ao se montar um restaurante self-service. É um restaurante aí muito conhecido, né? Muito famoso, muito apreciado pelos brasileiros, e esse é justamente o primeiro motivo. O brasileiro gosta muito de self-service e ele traz aí essa vantagem do poder de escolha. Ou seja, o cliente tem ali uma série de opções entre carnes, saladas, acompanhamentos, pratos principais vegetarianos, veganos, e ele pode escolher o que ele bem entender. Eu sempre falo que o restaurante self-service traz uma coisa para os nossos clientes que a gente chama de segurança. Não é aquela segurança se ele vai ser assaltado ou não dentro do restaurante, mas é aquela segurança de saber que dali ele não sai com fome, porque dificilmente vai ter alguma coisa ali que ele não coma, né? Ou seja, praticamente ali de todos os pratos, por mais que seja uma pessoa, aquelas que a gente chama, né, de chata para comer, difícil de comer, alguma coisa ali ela vai gostar. No mínimo arroz, feijão, bife, uma batata frita, ela vai consumir. Então essa é uma grande vantagem do self-service, que é a certeza, é a segurança que o cliente tem em saber ali que existe uma grande diversidade de produtos e que, obviamente, ele não vai sair com fome dali de dentro. O segundo quesito é a questão justamente do apelo. Então, normalmente, um buffet self-service, por mais simples que ele seja, né, por menor o restaurante, por mais barato que ele custe, você tem ali um apelo muito forte, principalmente um apelo visual nas vendas. Então fica bonito, né? Você vê aquele monte de comida, aquela fartura de alimentos à disposição do cliente. Se você então caprichar na decoração, fizer uma disposição adequada desses produtos, vou fazer um parênteses aqui, o ideal é você sempre começar com os acompanhamentos, né? As saladas, os acompanhamentos, e deixar sempre por último as proteínas, as carnes, tá? Vou até explicar isso num outro vídeo, acho legal aqui a gente fazer um vídeo rápido aí, paralelo com relação a isso. Se você então fizer, né, uma decoração, deixar esse buffet bonito, apetitoso, caprichar, é óbvio, na preparação desses produtos, com um visual bacana, um visual apelativo, com certeza você vai induzir o seu cliente a consumir mais. E nesses casos, é claro, sai em vantagem aqueles restaurantes self-service por quilo, onde o cliente coloca a comida no prato. E se a comida está bonita, apetitosa, há uma grande possibilidade dele colocar até muitas vezes mais comida do que ele é capaz de comer. E obviamente, então, ele vai gastar mais dentro do seu restaurante. Por mais que ele desperdice alimento, né, ele não coma aquele, né, todo aquele alimento que está no prato, jogue uma parte fora,
pelo menos aquele alimento que está sendo jogado fora já foi pago, né? Ele entrou no seu caixa. Obviamente, eu não sou aqui a favor do desperdício de alimento, né? Não há cabimento nisso. Eu estou trazendo aqui uma possibilidade, uma hipótese, né, que pode acontecer nos restaurantes self-service por quilo. Um outro motivo é que normalmente você consegue oferecer ao cliente um custo mais baixo de consumo. Por que isso, né? Por que o custo de um restaurante self-service normalmente é mais baixo? Eu tô falando ali o custo por pessoa, tá? Não tô falando em geral aqui o custo total do restaurante, tá? Tô falando aqui o custo por pessoa. Porque normalmente as pessoas vão comer ali entre 500 e 600 gramas de alimentos. E você vai normalmente calcular o preço ali de venda por quilo desse produto. Então normalmente você consegue diluir bem esse preço. E se você fizer um bom trabalho, como eu mencionei agora há pouco ali, na disposição desses produtos, colocando em primeiro lugar os produtos com custo mais baixo, no caso aqui, saladas e acompanhamentos, o seu cliente vai encher mais o prato com esses produtos, reduzindo o custo de consumo dele, né, deixando ali os itens que são mais caros, que são as proteínas, né, as carnes em geral, por último. Então você vai ter ali uma diluição geral do custo. E obviamente é importante você entender que ao precificar, né, o quilo de um restaurante self-service, você vai trabalhar sempre, vai usar como referência o custo do produto mais caro do seu buffet. Então como é que você vai fazer isso? Eu vou também falar isso de uma forma bastante rápida aqui. Você vai pegar sempre, né, de todos os cardápios que você faz, de todos os dias, você vai montar, vamos dizer assim, um prato ali com todos os itens mais caros que você pode ter. Então o acompanhamento mais caro, a salada mais cara, a carne mais cara, né, vai montar um prato ali de um quilo, vai analisar qual é o custo desse quilo, desse prato mais caro possível dentro do seu restaurante e precificar baseado nisso. E é claro, depois você pode tirar um pouquinho desse preço, aumentar um pouquinho desse preço, de acordo com o seu público, com a sua localização e assim por diante. Eu acho que também esse tema precificação de restaurante self-service vale aí um vídeo à parte, mas eu já te dei aqui uma boa ideia, né, uma boa noção de como precificar o quilo do seu restaurante self-service. O grande problema aí das pessoas é que normalmente elas precificam de acordo com somente, né, de acordo com a concorrência. Obviamente você vai fazer a precificação técnica que eu falei aqui, baseado nos produtos mais caros, e depois você vai analisar e comparar outros fatores, como eu mencionei aqui, público, localização, concorrência e assim por diante. Mas de um modo geral, você não deve jamais precificar o seu produto somente de acordo com a concorrência. Ou seja, o meu vizinho cobra 42 o quilo, então eu vou cobrar 41 o quilo. A chance disso dar errado é muito grande. Então cuidado aí na precificação, faça aí como eu mencionei, mas como eu falei também, eu vou fazer um vídeo à parte falando só sobre isso. É isso aí, meus amigos, essas são aí as vantagens. Obviamente existem mais, eu vou deixar aqui também para outros vídeos, existem mais vantagens, mas essas aí são algumas das vantagens de você ter um restaurante self-service. Se você tem na mente, aí na cabeça, outras vantagens que você considera, coloca aqui nos comentários, que é importante aí para ajudar os nossos colegas que estão assistindo aqui esse vídeo. E se você tiver alguma dúvida também com relação a esse assunto, né, restaurante self-service, deixa aqui embaixo nos comentários, que de vez em quando aí eu junto algumas das perguntas que vocês me fazem aqui e crio vídeos separados somente aí respondendo as suas perguntas, e muitas vezes também eu respondo lá no Instagram. Então é legal aí você sempre nos acompanhar lá no Instagram, porque eu tenho lá um conteúdo então que é complementar a esse aqui. Muito obrigado aí por você assistir esse vídeo até o fim, um forte abraço para você e até a próxima.